técnico quando precisar, que você não sabe falar os termos técnicos. É o casalzinho que vai estar. Tem um ritual, tem um ritual. Olha o seu Hélio, tem um ritual. Depois você vai falar que eu tô pegando mais peixe. Fala, tu tá com ciúme de quem? De mim ou dele, seu Hélio? Tem galinha. É, meio viado também. Fala galera do canal Pão Peixe, beleza? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Eu sou o Rodrigo. Cláudio aí. Estamos aqui no cais de Jurujuba para mais uma pescaria oceânica. Estamos saindo daqui 10 horas da noite. E vamos aí uma pesca oceânica. Tomara que dê muito peixe, beleza? Se você gostar desse vídeo aí, deixe seu like, compartilhe com seus amigos aí, se inscreva no canal, comente. Se surgir alguma dúvida, deixa aí nos comentários. Valeu, grande abraço, fique com Deus, vem com a gente. Pescaria no currículo, tá? Onde o barco vai navegando, solta-se a isca na água e o barco vai currículo, beleza? É peixe! Tá tão levinho, isso tá nem puxando. É peixe! Vai, continua. Eu acho que sou pobre. Ela tá correndo ao contrário. Soltou não, né?
Dublê, hein? Tá vendo até na boca do teu lado. Parabéns. É peixe! Dá um sorriso. Libera espaço aí pra ir pra aí. Não, foi pra cá, calma que ela vai vir. Vem. Foi. É peixe! Saruna em ação! Esse de novo, moleque é brabo, hein? Esse cara é bom, hein? Esse copo aí é matador, hein? Olha ele aí! Caraca, esse é gigante, moleque. Não, é grande, tá bom. É, ele achando uma foto com ele. Vira sashimi. Puxa, é peixe! Boa, Marquinho! Vou soltar ele. Vai soltar ele. Solta na minha caixa ali, ó. Pequenininho é mais macio. Dois, árvore. Dois agarrados, hein? É dois agarrados, hein? Dublê! Bom, né?
De novo, olha lá. É droga na terra, na cabeça e na testa. Aí, é tem peixe! Sacou, papai Noel vai. Boa, papai Noel vai.